Foi gol não, né? Foi gol não, mas é. Tá fraco. Thank you.
Quem é ele? A mãe dele que brigou com ele. E tem a tatuagem do ET aqui na mão. Aí, ele tá vindo, né? Ô Thiago! Bora acertar, fica difícil. Não é que não, não consegue não, fica tua. Um aí, dois, três, quatro, de caralho. Tá com tudo, eu disse. Saiu? Pode ir, moleque! Vem logo! Pensa que é o baba que você fica... Diga aí. Pensa que é o baba que fica puxando a bola fora e valendo. Não é? Você que tinha esse filho, a bola veio então. Você bota uma hora essa mulher. Thank you.
Ela é brava. Ele quis chutar em tu. Ele é doido. Ele quis chutar a bola em... Moisés. Aquele doidinho que empurrou o Lucas. Aquele que fez. É o mudinho.
E aí? Vai treinar? É o próximo agora, mas você não treina avante não, né? Não. Tu viu? Foi quem? Cansado. Nós vamos embora, cansado só. Vai jogar hoje? Acho que não.